Tô aqui no Gajo em Lula da Tapioca. Pois bem, Tesla, Leonardo da Vinci, Galileu Galilei, Thomas Edison. O que essas pessoas têm em comum com Lula da Tapioca? Isso é o que nós vamos ver agora. Será que eles faziam tapioca também, igual Lula faz? Ou será que Lula faz alguma coisa? Ou será que Lula faz alguma coisa que eles faziam? É isso que a gente vai ver aqui agora, conversando com Lula da Tapioca, no Gajo, aqui em João Pessoa. Tô aqui conversando com esse cidadão aqui. Como é teu nome? Jefferson. Ô Jefferson, me diga uma coisa. Tu conhece um negócio que Lula fez aí, parece uma invenção? Mais ou menos. Como é assim o negócio? Parece mais um foguete? Um foguete. Tá, garota serena. Mas me diga uma coisa, tu acha que ele vai ficar famoso por causa disso? Tem utilidade o que ele inventou? Tem. No começo parecia também uma lixeira. Pensei que era uma lixeira. Mas não é uma lixeira? Não. É um negócio diferente. É. Agora fiquei curioso. E falaram pra mim que ele tinha inventado um negócio. Eu disse, então eu vou lá, Lula da Tapioca, pra ver. Então, beleza. Vamos lá. Então é isso que Lula da Tapioca tem em comum com esse povo tudinho. Com Tesla, com Galileu Galilei, com Thomas Edison. Lula é um inventor. Ele vende tapioca e é um inventor. Vamos conhecer a invenção do Lula? Vamos lá. Então, pessoal, a invenção do Lula é essa aqui. Pra mim, é uma lixeira. Agora, diz ele que o nome da invenção é lixeira inteligente. Vamos ver para que serve essa lixeira inteligente, porque ele teve a ideia de fazer essa lixeira, né? E então, aí o Lula terminou de atender os fregueses, né? E a gente, muito coerentemente, está aqui agora conversando com ele. Lula, primeiramente, eu fiquei encantado. Achei um negócio muito bonito, viu? Você pintou. Já me falaram que o nome dela é lixeira inteligente. Eu quero saber que você me diga daqui a pouco por quê. Mas antes de tudo, me diga uma coisa, você se considera um gênio? Considero. Você é modesto, viu? Verdade. Mas tudo bem, aí eu tô falando aqui com o gênio Lula da Tapioca, que igualmente os grandes homens da humanidade também se dá o luxo de ser inventor. Isso é um dom de Deus. Me diga uma coisa, para que serve sua invenção? Por que você pensou em inventar? Os clientes muitas vezes sentavam na mesa, aí comia e levantava a lixeira. Aí eu vou bolar um sistema aqui. Aí eu disse, agora vai ser diferente. O teu cano de 100, aí só é colocar no lixo. Eu tô besta, é muito prático, viu? Até parece que serve esse buraco aqui, né? É. Eu pensando, que era, pensando que era para as moscas entrarem e sair. O cliente não levanta. Sim. São treino. Dinheiro. Dinheiro, money. Money. Dinheiro, money. Ei. Vou levar assim, pode? Tem aqui? Eu vou nas três. Ele pagou 20 reais a tu e levou 3 gomas. Lembra que eu disse assim que na Ele levou 5 pra pegar lá dentro, mas ele, homem? Não, foi quinta, quarta que ele levou 5. Ei, corta essa parte aí depois, corta aí. Não é, mas tem problema não. Quer sair na filmagem? Vai, pega lá, pega lá. Foi quinta, você já vai ter tapioca, você tá lá, né? Pega 5 quando ele vem. Então, Lula da Tapioca aqui, eu pensava que esse buraco aqui era pra entrar a mosca e sair. Mas ele esclareceu que os clientes chegavam aqui, que facilitava para as mosquinhas, né? Para a gente ficar. Que as mosquinhas só entravam quando abria, agora entra e sai direto. Mas é o seguinte, o que é que ele falou? Diz que os clientes ficavam chateados, porque toda vez que comendo tapioca é um negócio limpo, e as mãos limpas também, a gente subtende, aí os clientes tinham que levantar isso aqui para jogar o lixo dentro. Então era um ato de negócio não limpo. Então o que o Lula inventou, o cliente não precisa mais sujar as mãos para pegar aqui, muito, é por isso que é lixeira inteligente, o cliente simplesmente joga aqui dentro do buraco. Lula, para mim você é um gênio mesmo. Colocou, desceu, tá nu. E qual outra utilidade que pode ter isso aqui? Isso aqui é utilidade só para o lixo mesmo. Não, mas eu já vi um cliente sentar aqui. Sim, aqui já pode ser uma depende mesinha. Do cliente, depende do cliente. Muito cliente gosta de botar tapioca aqui. Porque tem cliente que não é muito exigente, não. Pega um pratinho, bota aqui e senta aí, aqui, ó. Já faz uma mesinha. Já faz uma mesinha. Aí depende do cliente, pessoal. Não é eu nem você, mas tem cliente que se sente à vontade de ficar perto da lixeira inteligente e fazer da lixeira inteligente uma mesa inteligente. Lula, aí, tô besta. Tomou o cafezinho, jogou na lixeira. Dá nem trabalho. Não dá nem trabalho. Não precisa levantar, não. É. Lula, tu acha que tu vai ficar rico com essa invenção?
Rapaz, rico eu vou ficar não, mas ganhar muito dinheiro vou. E vai ficar famoso. Vai ter muito seguidor. Fantástico, da TV Globo, aquele programa da Record que passa de noite, Record espetacular. Tá aqui Lula da Tapioca, só prontinho esperando para servir tapioca para vocês e para dar uma entrevista rica, maravilhosa e deliciosa ao sabor e cheiro da tapioca do Lula. Um abraço, parabéns, tapioca parabéns, de parabéns, canso, parabéns, chato, cara, presunto. Espera, bicho, vamos patentear esse negócio aí. Bora-se embora. Valeu, simbora misturar. Tudo junto misturado.